tá bom, Cunha? Fala. Pena Branca. Caboclo Pena Branca. Fala outro nome de caboclo aí. Fala o nome de caboclo aí. Guerreiro, pode ser? Caboclo Tupinambá. Fala aí. Fala, Camila. Caboclo esqueci, tem esse? Caboclo do Sol da Lua, isso. As crianças, em qualquer contexto, elas são o futuro. O futuro de qualquer coisa. O futuro do país, o futuro de uma religião. E quando nós queremos que uma instituição, ela se preserve, ela se perpetue, é muito importante a participação da criança. No início desse ano, comecei com esse projeto de fazer um novo clipe, depois do sucesso que teve o hino aos orixás com a pureza das crianças, só que dessa vez homenageando as entidades, né? E aí, para a realização desse clipe, a ideia era de fazer algumas atividades lúdicas, de maneira que a criança pudesse ter uma compreensão um pouco melhor de algumas coisas do universo da Umbanda, né? Foram 4 atividades realizadas, né? Um reconhecimento de figuras, né? De imagens da Umbanda, e eles iam juntando essas figurinhas, encontrando as repetidas. Uma outra atividade onde eles tinham que colar no mural essas imagens das entidades, né? Direcionando cada mural para uma determinada entidade. E uma terceira atividade onde eles teriam que encontrar um tipo de caça-palavras, né? O nome do Templo do Vale do Sol e da Lua, nossa casa, nosso terreiro, e também um grupo de menores que ainda não sabem escrever, iam sorteando algumas palavras, né, e a gente ia explicando o que era aquela palavra dentro desse contexto da Umbanda, né? E você tirou a vela. Tem vela lá no templo? Tem. A gente usa muita vela? Sim. Pra que serve a vela? Pra iluminar o vovô. Pra iluminar o vovô Luiz, que bonito. Aí você tirou a palavra? Calunga. Calunga. O que é calunga? É a boca da saquinha da língua. Vem cá. O que é calunga? O que é calunga? Alguém sabe? Calunga é o nome do cemitério. Isso aí. A ideia é de que aquilo ali realmente fosse um piloto, né, para que a gente fosse aperfeiçoando essa atividade para levar para outras crianças, porque a ideia é de que nesse clipe a gente tenha crianças de outros terreiros também. Mas aí veio a pandemia e aí nos colocou dentro de casa, nos colocou nessa situação toda em que estamos vivendo, mas agora está se aproximando 2 datas muito importantes, né? Uma é o Dia das Crianças e outro é o aniversário da Umbanda, que é dia 15 de novembro. Então eu resolvi retomar a produção desse clipe, fazendo como que tem sido feito agora, né? Nesse formato online, onde os pais podem gravar seus filhos caracterizados como entidades de Umbanda e enviar para mim para entrar nessa edição desse clipe. E é claro que, assim que for possível, nós vamos retomar essas atividades lúdicas para poder aproximar mais as crianças, né, desse universo da Umbanda e do entendimento, da compreensão de tudo que é inerente, né, à Umbanda. Mas fica aí também como dica, como exemplo, para que vocês pais possam também fazer em casa esse tipo de atividade, para prepará-los também para essa participação no clipe online. Tá bom? Agradeço muito e espero que vocês gostem. Um abraço.
criança, ela é um ser por natureza pura. A criança nasce pura de qualquer preconceito, de qualquer ideologia, de qualquer coisa. E ela vai crescendo e nós, adultos, é que vamos incutindo esses preconceitos, as ideologias na cabecinha da criança. E a criança, por sua pureza, ela é maravilhosa, porque ela é o que é. Ela vai fazer o que ela gosta. Nenhuma criança vai fazer alguma coisa que ela gosta, porque ela fica complicada. Então, a criança nos mostra o ser humano que nós deveríamos ser, livres de qualquer preconceito, livres de qualquer ideologia, e ao mesmo tempo, abraçando todas as ideologias, abraçando todas as formas de pensar. O que importa é você estar em comunhão com a divindade, independente da filosofia daquela casa, é você estar bem consigo. E a criança, ela faz isso porque ela está feliz, ela gosta de manifestar-se. A criança, ela é naturalmente musical. Aonde há música, há uma criança. Então, por isso, a criança se presta bem, porque ela é livre de totalmente de preconceitos. Para ela, não importa se é axé, se é amém, se é saló, não importa. O que vale é a alegria. Isso é que importa. Não fala como? Ouça!